Estão lá no coisa lá, mas por aqui não passa não. Passa não, pô. Tem que dar a volta. Vai, mão na cabeça aí. Vai lá. Vem pra cá, bicho. Eu tô perguntando nada, não. Bota a mão na cabeça aqui. Aqui, abre a perna. Vira de costas pra mim. De costas pra mim. Entrelaça os dedos. Abre a perna. Abre a perna. Passagem pela polícia. Foi preso uma vez, mas foi absorvido. Foi cuidado de um assalto, mas foi absorvido. Estou com 4 anos já. Tá limpo, zero. Bota a mão para trás. Eu vou fazer a busca aqui. Bota a mão para trás. Sim, senhor. Como é teu nome? Entrelaça. Tudo do quê? Nome completo? Passagem pelo quê? Foi acusado de um assalto, mas eu passei 7 meses e fui absorvido. O juiz mandou vir para casa. Foi? Foi, sim, senhor. Tu mora onde? Moro aqui no bairro da Paz aqui. E tá fazendo o que aqui? Vou pegar um jambo aqui, uns cocos, eu vendo aqui pro menino da frutaria aqui. Vendo cocozinho, jaca, jambo, vários cocos vendo pra ele de fruta. Quando foi tua última movimentação na justiça aí? 2015, aí eu saí em 2016. Chegou nem a ser preso não? Fui preso aí, eu fui pra audiência e fui absolvido. Fui preso aí, eu fui pra audiência e fui absolvido. Aí vim pra casa, até hoje, graças a Deus. Tenho minha mulher, tenho meu filho. Não devo mais nada pra justiça, em nome de Jesus. Tem passagem, tu? Tu, cidadão. Eu passei 19 dias pra dar pensão do meu filho. Mas já tá tudo quitado. Eu sou isso, cara. Preso por pensão, foi? Foi. O que que tu tá fazendo aqui? É porque eu soube desculpa, pai. A floresta voltou boa pra respirar o ar, meu pai. Tá bom. Algum usa de outro barro aí? Não usa não, né? Eu uso, meu pai. Eu sou é usuário? Sou objetivo porque, né? Todos nós, eu digo, pai, de trabalhar. Parou de trabalhar? Não. Trabalha onde? Eu sou um pedreiro, carpinteiro, um cara de pesquisar. E ele tá usando lá? Da agora não. Não? Não, agora quem não. Quem tá lá dentro, ó? Eu tinha só o pedreiro, mas já saiu. Já saiu? Não sei. Não. Correu ele, foi? Não, sei, pai. Ele falou o pedreiro, tava lá e saiu? Não, eu? Com a palavra do meu passa a mão pra trás. Bota a mão pra trás. Tá com documento aí? Não, senhor. Tá em casa meu documento. O documento é de porte individual, tem que estar contigo. Sim, senhor. Eu perdi 2 vezes. Pode fazer pra outro? Pode. Eu sou 2 irmãos. Então vamos. Mão de farda. Mão de farda. E qual foi a situação? Foi acusado de um assalto. Mas o pai lá pro juiz não tinha seguido não, e ele acreditou em mim, deu uma chance. E eu saí, foi absorvido. Sem mentira, sem mentira. Tu é usuário que estava aqui porque tu estava vindo para usar droga, velho. Tá? Não tem nenhum menino bobo aqui não, entendeu? Nenhum menino bobo aqui. Entendeu? Sem jogar letra pra não gente. Atendeu, não. Se for perguntado, tu responde com a verdade. Só isso. A gente vai consultar, se tu tiver limpo, não vai encontrar nada contigo, tu vai ser liberado. Mas tu não veio aqui pra comer jambo, tu veio aqui pra usar, velho. Aqui é um ponto de... que a gente sabe disso, tá? Não tem nenhum menino besta aqui na polícia não, entendeu? A gente sabe que aqui é um... Estamos cansados de fazer flagrante aqui, beleza? Então tu responde o que te for perguntado com a verdade, tá? Sim, senhor. Tranquilo. Uma droga e esperar uma mulher pra eu dar uma atrasada, ou que acabou do tempo, porque eu cheguei da casa. Sim, sim. Mas até quando tu chegou não tinha ninguém na boca ou eles estavam aí ainda e correram contra o exército?
Caralho, você tá virado há quantos dias? Não, não. Pô, cadê o... Tá só hoje mesmo? Sim, é. Eu sei, eu tô entendendo, eu sei o que tu veio fazer. Mas ainda tinha alguém aqui ou já tinham saído quando chegou? Não pode lhe informar. Fugitivo daquela ocorrência onde nós tivemos um confronto policial lá na Vila Acre. Quatro elementos que estavam no carro foram baleados. Dois morreram, foram a óbito. Um outro foi baleado, mas fugiu. Ele não deu entrada no PS, não deu entrada em hospital nenhum. Se homiciou nessa residência. Essa residência, segundo informações que nós obtivemos também, é de lideranças do CV. E tem uma mulher que está cuidando dele lá. Pode ser que a gente chegue lá hoje e não esteja. Mas pode ser que esteja. De forma que tem algumas pessoas também que estão dando a segurança dele. Aí na segurança. Então pode ter arma também. Então se nós chegarmos lá, é possível que a gente tenha arma. A informação que a gente tem é que lá também o pessoal trata-se de um local que dá apoio ao crime. Então pode ser que no local tenha armas enterradas, pode ter alguma outra coisa. De qualquer forma, o fato da gente entrar lá e ter alguém dando segurança para o cara, pode até ser que tenha confronto também. Né? Aí vai depender deles. Se eles reagirem, nós vamos estar prontos para ação. Tá ok? De qualquer forma, todo mundo tem que ter bastante cuidado e cautela, porque é uma entrada aqui de alto risco. Tá certo? Mas nós temos que fazer um cerco de toda a quadra. Então a gente tem que definir já aqui quem é que vai, quando nós chegarmos lá, quem vai fazer o quê. Primeira viatura que vai fazer o cerco, ela vai ter que passar aqui direto. Faz a quadra e se posiciona nesse local aqui. Então eu vou dobrar à esquerda, vou dobrar à direita, vou dobrar à direita novamente e vou me posicionar aqui. Viatura 2 vem e se posiciona nessa outra quadra. Viatura 3 vem e se posiciona nessa outra quadra. As outras três viaturas vêm para frente para fazer a entrada. Tá ok? E a última viatura, a viatura 4, vem e posiciona aqui. Então a gente fecha os quatro, a gente fecha a quadra. Então nós vamos trabalhar aqui com a viatura 1, 2, 3 e 4, que vão fechar as quadras. Então é isso aí, vamos lá na parada? Tá vendo? Como eu vou ficar por trás, pode deixar que eu faça a leitura do mandado. Ok, vamos. Faça a parte formal lá. Vamos posicionar. Pessoal, vamos fazer uma oração aqui antes de sair, né? Vamos lá, Robert? Cheguei, vamos lá. Cheguei, pessoal. Senhor Deus, obrigado, Senhor, por este dia e pela proteção que o Senhor sempre tem nos concedido. Nos abençoa nessa missão. Que nós possamos, Senhor, diante dessa missão também, sermos protegidos pelos Teus anjos, Senhor, que acampem ao nosso redor, nos livra de todo mal. Nos concede, Senhor, a vitória, a sabedoria, o discernimento, Senhor, para que tudo possa ocorrer bem durante essa missão. Nos leve em paz e nos traz de volta para casa também, em paz, em nome de Jesus, amém. Vamos lá. Thank you.
humilhante, homiziado, fugitivo daquela ocorrência onde nós tivemos um confronto policial lá na Vila Acre, no ramal do Benfica. Ali foram quatro elementos que foram atingidos com disparo de arma de fogo, em razão do enfrentamento contra a guarnição da Polícia Militar. Dois vieram a óbito, foi baleado e está ainda no pronto-socorro, e um outro conseguiu se evadir do local. E esse que se evadiu do local, a informação que nós temos, ele está homiziado nesse local aí e foi receber o tratamento aí porque não deu entrada na rede de saúde pública. E após a gente receber informações, nós conseguimos um mandato da justiça para que a gente possa verificar se ele está aí e efetuar a prisão desse elemento suspeito, né? Suspeito de estar aí. Na verdade, ele... A informação que nós temos é que é o elemento que fugiu da ocorrência. Volta a mão. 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 Volta a mão.